Fala aí pessoal, beleza? Tudo bem com vocês aí? Hoje vou estar trazendo aqui para vocês mais um vídeo. Hoje trago aqui para vocês mais um vídeo. E bom pessoal, hoje vou fazer uma lareira um pouco meio moderna. Então o vídeo, primeiro vocês vão estar subindo aqui. Opa, esqueci de uma coisa. Primeiro de tudo, já deixa seu like, se inscreva no canal aí se não for inscrito. E agora sim, pode começar. Então, pessoal, vocês vão subir aqui, ó. Opa. Vou estar colocando aqui. E vão estar pegando e vão estar colocando meio que de assim, ó. Também deixa eu quebrar um aqui embaixo. Tenho dificuldades para colocar a escada. Deixa eu quebrar aqui. 1, 2, 3. 1, 2. Agora vou. Opa, esqueci. Aqui não vai poder não. Também não. Bem, vocês vão estar colocando bloco de netherrock, né? Que se fala, eu acho. Eu não sei muito bem. E para dar um estilo aqui, vamos estar fazendo isso. Vocês vão estar meio que puxando para cá. Agora sim. Pronto. Daí vocês vão pegar. Opa, deixa eu colocar aqui do lado. E vou estar acendendo aqui. Ops. Vou acender aqui primeiro. Pronto. E vocês vão estar pegando e colocando o vidro. Eu não sei nem porque eu achei. Vocês vão estar colocando o vidro. Na verdade, fiz errado, pessoal. Me desculpem. Mas vocês vão colocar uma aqui e colocar uma aqui. E vocês vão acender. Vão ficar assim. Deixa eu colocar em volta. Quebrei, não sei porquê, tava certo. Já era. Daí, pessoal, vocês vão estar colocando aqui, colocando do seu jeito aqui o piso para decorar. Beleza? Quem tá lembrado desse barcão lindo aqui, maravilhoso? O vento está pra cá, por isso mesmo que ele tá levando nós pra cá. E aqui embaixo não tem nada. Só meio que um lugar protetor da chuva. Mas vamos que nos interessa logo, né? Que no caso é a nossa lareira. Daí vai ficar assim. Vocês vão poder estar decorando ela do que vocês quiserem aí, ó. Beleza, pessoal? E bom, tem um aviso importante aqui pra vocês sobre o canal. E galera, eu vou estar trazendo vídeo 2 vezes um dia, ok? É que esse daqui é que eu tava demorando pra trazer, na verdade, né? Daí agora eu vou trazer todos dois vídeos por dia. Se não der aí, desculpa aí mesmo, que daí não deu. Mas eu vou ver se eu vou estar conseguindo aí trazer 2 vídeos pra você.
Tá bom, galera? Então, pessoal, hoje esse foi o vídeo. Esse foi o vídeo de hoje. Daqui a pouco vai sair mais um. E só vou dar uma decoradinha. Calma aí. Deixa eu dar uma decoradinha na minha casa. Ela também tem que estar bonita, não é só porque tá aparecendo no vídeo. Ficou bem bonitinha minha casinha. É minha casa bem engraçada. Nossa. Isso não tá tapando do jeito que vocês quiserem aí. Vocês vão estar colocando em suas casas, onde vocês quiserem. Beleza? Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Eu já tinha falado, né? Só que eu gosto de repetir as coisas. Esse foi o vídeo, pessoal. Se inscreva no canal se não for inscrito. E tchau, pessoal. Falou!